Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno. Eu já gostaria de mostrar para vocês como criar uma surface no Civil 3D usando o arquivo Shapefile, tá? Então a primeira coisa que você tem que ter, né, obviamente, é o arquivo Shapefile, SHP, né? E saber qual que é o atributo que tem a elevação, a altitude, tá? Então eu vou abrir aqui um arquivo novo no Civil 3D. Eu estou usando a versão 2018, tá? Vou abrir aqui, ó, de preferência o template do DR, que já tem as configurações prontas, né, os estilos. Então, vou abrir aqui o Civil 3D. Com o Civil aberto, você vem aqui no Surface, criar superfície a partir de arquivo GIS, arquivo SIG, tá? Clica. E aí, aqui ele vai pedir para você falar o estilo, né? Vou deixar padrão, dou um Next. E aqui você escolhe a opção, a fonte, então no caso aqui é SHP. Aí aqui é importante, tá? Se você quiser criar uma superfície a partir de somente um arquivo shapefile, você vai clicar nesse botão aqui, ó, das reticências, dos três pontinhos. E aí você vai ter que escolher a pasta onde está o arquivo, né? E escolher um só, tá? Agora, se você quiser criar várias superfícies, uma superfície a partir de vários arquivos shapefiles, você clica nesse botão aqui para encontrar a pasta, tá? Lembrando, né, que geograficamente os arquivos têm que se encostar, né, têm que estar próximos, tá? Então, eu cliquei no botão aqui para procurar a pasta, só clico em Open, tá? Aí aqui, ó, o que que vai acontecer? Ele vai pedir para mim, eu vou clicar aqui em Login, tá vendo? Aqui, ó, tem uns seis arquivos, tá? Só para localizar, eu estou baixando aqui as curvas de nível aqui de três bairros aqui do município de São Paulo, que é Lapa, Vila Leopoldina e Alto de Pinheiros, né, que seria a Zona Oeste. Então aqui eu vou habilitar todos, né? Tá certo? Aqui é importante você definir o datum, mas no caso esse shapefile não tem o datum horizontal, mas não tem problema. Eu dou um next. Aqui eu posso dar um next, posso deixar do jeito que está, não é importante. E aqui é a parte mais importante, tem que atribuir qual que é o campo no Civil 3D que é o atributo da elevação. Então você quer esse isovalor. Eu venho aqui, ó, coloco elevation. Então para todos eu coloco no isovalor o elevation, tá? Seria a altitude. Aqui no caso eu tenho seis arquivos shapefiles. Eu só conto se tem seis realmente, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, ó, faltou aqui. Aí eu dou um finish e aí ele vai processar. Processando, clica duas vezes com a rodinha, pronto. Ele vai processar aqui a superfície, né? Ela vai estar aqui, ó, superfície, tá? E aí, de uma forma simples, né, você consegue criar a partir de arquivos shapefile. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até a próxima.